Gente, tudo bem com vocês? A paz do Senhor, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Gente, já acendi o fogão a lenha, peguei a bacia aqui, ó, porque agora a gente vai fazer uma colheita do feijão catador, gente. Vocês sabem aí que aqui na chácara a gente fez uma divisão, né, tipo, plantou feijão aqui do lado, feijão do outro, feijão lá no fundo, junto com milho, né? Então, gente, esse lado aqui já tem muito feijão bom, na verdade, eu acho que todos, né, mozinho? Já tá seco, quase. Já tá secando, gente. Já tá passando. Aí, ó. Esse aqui é mais velho do que o do fundo, mas o do fundo já tem uns bons também. Aí, se aqui não der uma cozinhada, uma quantia boa, a gente vai catar alguns lá. É. Mas vamos dar preferência pra esse aqui primeiro. Bom, gente, então, daqui a pouco eu falo pra vocês qual vai ser o cardápio de hoje. Eu só sei que vai sair coisa gostosa, viu? Vai sair um trem bom que eu vou falar com vocês. Ó. Olha só a quantidade que deu daqueles pezinhos de nada ali, gente, ó. Bem pouquinho pezinho de feijão e já deu aqui quase a metade da bacia, né? Agora a gente vai pegar aqui do outro lado. Também já tem alguns bons aqui, viu? Meio amarelado pode, ó. São coisas verdinhas aqui. Feijão catador, gente, ele vai dando as porções. Olha isso aqui, por exemplo. Isso aqui já tá quase praticamente seco, ó. Aqui tem um novinho. Aqui tem um já verdinho ainda. Então a gente sempre tem a colheita. O feijão catador é bom por isso. Porque você tem colheita praticamente todo dia. Você pega um pouquinho. Não é igual o feijão de arranca que a gente chama, né? O de arranca ele dá tudo de uma vez. Arranca o pé. Esse não. A gente vai tirando aos pouquinhos. Esse aqui mesmo tá bem verdinho ainda, ó, bem molinho. E esse já tá mais sequinho. Dá, mozinha, se dá. Os milho ainda tá novinho, mas já vamos pegar esses aqui, ó. Primeiro milhozinho. Primeiro milho desse ano, ó. A gente colocar no nosso almoço, vai ficar gostoso, viu? Nossa, eu amo demais. Você arrancou aquela pinha, mozinho? Olha o tanto de pinha, gente. Vou colocar aqui no chão pra mim poder olhar. Achou? Ô, glória. Ô, beleza. Olha só quem é que tá achando que tem alguma coisa pra elas aqui. É só a gente entrar que elas correm e vêm pra cima, gente. Achando que a gente vai alimentar elas toda hora. Aqui, tudo atrás. E aí, quem acordou? Oi, gente. A paz do Senhor. Tudo bem? Tudo. Deixar o like, se inscrever aqui no canal. Ative o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo. É isso mesmo. Aqui, gente, ó, a gente vai colher o feijão. Aqui, ó, tem plantação aqui, ali e ali. Ó o tanto ali, ó. Abre aí. Tinha. Abre aí, Sofia. Beleza. Então, hoje o sucão vai sair de maracujá, ó. Ah, deixa a Sofia abrir aqui primeiro. Nossa, que maravilha, viu, mozinho? Olha o tamanho. Ai, quase caiu na minha cabeça. Olha o tamanho desses maracujá. Ufa, chegou a pesar. E já colhemos, gente, ó, bastante. A vasilha aqui encheu. Tem maracujá também.
Almocinho hoje vai ser top, viu, gente? Tudo aqui da colheita mesmo. Olha a Sofia caindo. Já colhemos aqui, ó, o maracujá. Achamos 3 milho, né? Porque os milho ainda tá novinho, mas nós conseguimos achar esses aqui. Tá meio branquinho, mas já dá pra usar, né? E essa bacia cheinha aqui, gente, ó, de feijão. Vocês estão ouvindo esse barulho, mãozinha amolando a faca, ó? Isso quer dizer o quê? Que hoje vai sair franguinho na panela, viu? Ó. Olha essa faca. Os cachorros estão tudo dormindo ali. É, folga, viu? Ó, essa faca dele aqui, gente. Muita gente pergunta, mozinho, onde você comprou essa faca? Porque achou muito bonita, interessante e tal. Qual o valor? Boa, viu? É boa? Boa e bonita. Isso aqui nós compramos na Shopee, gente. A gente acha essas várias. Essa faca, acho que ela é faca tática, se não me engano. Ó, bem bonita, afiada. A lâmina dela aqui em cima, gente, é bem grossa. É mesmo. É boa demais, tá? Ótimo aí pra churrasco, pra ter esse peito aqui, né? Pra gente fazer cortes com carne, é bom demais. Você lembra quanto você pagou nela? R$65. Acho que foi isso mesmo. Foi na Shopee, gente. Agora eu nem lembro se eu tenho o link mais desse negócio aqui. Mas se vocês pesquisar aí, faca tática? Chama? Tática. Pois é. Aí pesquisa aí na Shopee ou Mercado Livre que vocês encontram, ó. Bonitona. Bora começar a debulhar o feijão aqui, gente. É, acredito que vocês já sabem, né, como é que debulha o feijão. É bem fácil. Tem aqui o lado, ó. Você vem com a unha e vem apertando e abre. Só que eu acho que tem muito feijão aqui no nosso. Podia colocar de lado, né? Vou tirar uns pouquinhos. Porque senão não vai dar, não. Gente, o cardápio de hoje vai ser o seguinte. Arroz, feijão catador. Provavelmente vai ter uma linguiça calabresa com esse feijão. Vou temperar ele com o que a gente tem, gente, né? Sempre assim, né? A gente faz, tempera com o que a gente tem. É. Sabe, eu sem frescura, sem luxo, mas o trem, ó, top. Bom demais. Macarrão cremoso, vou fazer um macarrão cremoso aqui, porque tem muita gente me pedindo para me ensinar a fazer esse macarrão. Porque eu sempre faço aqui em casa e ele é sucesso, gente. Não sobra nada nas panelas. Como se diz aquele ditado, não sobra nem pros cachorros. Mas é muito bom. Então eu vou mostrar pra vocês como é que faz um jeitinho simples também. É, frango caipira, gente. Não, mozinho vai ali pegar o frango ali já. O mozinho cuida do frango, eu vou estar descascando o feijão. Vou chamar as meninas também pra estar me ajudando aqui, pra andar mais rápido, né? Então, arroz, feijão catador, frango caipira e macarrão cremoso. Eu fiz a seleção aqui, gente, mais ou menos, do feijão verde pro mais seco. O mais seco eu coloquei ali. E aqui tem uns mais verdes, ó. E aqui tá misturado ainda, que eu vou selecionar. Por quê? Porque o mais seco, gente, ele é mais duro um pouquinho. Tem problema misturar não, sabe? Igual aqui já tem uns misturados. Porém, eu vou fazer mais os verdinhos. Aqui, ó. Esse aqui é o mais verde e esse aqui é o mais seco. Aí os mais secos, eles é mais duro. Então, o tempo de cozimento é maior um pouco. E esse aqui é rapidinho. Então, se eu misturar, esse aqui vai cozinhar mais rápido que esse aqui, né? Já cuidou do frango, gente, aí pra vocês verem, ó, cortou tudo, agora ele vai colocar o limão aqui, ó, tá bom demais, viu? Aí depois ele vai temperar. E eu ainda tô ali terminando de descascar o feijão, gente. Aí já coloquei também uma água aqui pra poder ferver, que vai onde eu vou colocar o feijão ali pra cozinhar, tá? O bom que esse feijão aqui é bem rapidinho, né? Ó. Parece que tem só um pouco, né? Mas já tem um tempão que eu tô aqui, viu? A Zina tava aqui me ajudando também. Aí tem aqui as verdinhas ali pra terminar. Agora, gente, ó, já descasquei aqui. Vou colocar pra lavar aqui. Vou colocar no escorredor.
Vou lavar e já vou colocar lá naquela água fervente que eu coloquei. Ela já tá fervendo também. Vou colocar lá. E ele cozinha rapidinho, né? Porque esse feijão aqui, ele é mais molinho. E ele tá um pouco bonita, né? Ó. Gostei da cor dele, desse verdinho. Ficou tipo umas cor mais escuras, umas cor mais clara. Bonito, né? Aí agora, vamos embora colocar aqui pra cozinhar. A nossa água já está fervendo. Vou colocar devagar aqui pra não espirrar. Aí, gente, aí chegando mais lenha aqui. O fogo ficar bem potente mesmo pra andar rápido, né? Porque ainda nós temos arroz pra colocar aqui pra cozinhar. Vou fazer ele pré-cozido. Tem também o frango, o macarrão. Então tem que colocar bastante lenha aí, ó, pra andar rápido. Senão o almoço sai 3 horas da tarde. Né, mozinho? Já coloquei o arroz no fogo. Arrozinho. Coloquei um piqui, gente, que é porque esse piqui que mozinho achou na estrada ali, ó. Coloquei ele aqui. Vou deixar ele cozinhar. Vou tampar ele aqui só um pouco, ó. Aí ele vai cozinhar aqui, aí eu vou tirar ele do fogo. Na hora que ele estiver seco, de mais tarde eu vou... Nossa, fumacinha! Aí mais tarde eu vou terminar de cozinhar ele, né? Aqui tá o nosso feijãozinho, cozinhando. E olha só quem tá todo aqui com um novo presentinho, gente, ó. Ah, ela não gostou, brinquedinho. Não, mãe. Não, mãe. Vocês lembram que a gente já teve 2. E os 2 que a gente teve foi ganhado da seguidora. Só que os 2 quebrou, né, mozinho? Nós usou tanto, tanto, que não deu, não. Aí a gente comprou outro aqui, porque a gente não vive sem esse aqui, ó. O que você tá pondo aí? Pimenta de toda espécie. Nossa, Deus. Ardida? Tem uma aqui que é, mas essa tá novinha, não tá não. É pimenta malagueta, tem pimenta de cheiro, pimentão. E agora por cebola. É os temperos tradicionais que a gente tempera o nosso frango, gente. Eu vou pôr aqui também um temperão, mano, pra ficar bom. Uhum. Uma folhinha de temperão. E é isso aí, o nosso... Tempero pro frango. É. Aí vai também o tempero de alho e sal, né? É. Normal. Tá bom demais. O mozinho descascou o milho, gente, aqui, ó. Tá novinho ainda, né? Falei pra vocês, mas já dá um gostinho, viu? Isso aqui no frango, cortando assim as rodelinhas, fica bom demais. Legal. Aqui, ó. Ele foi lá pegar o temperão, né? As galinhas correu tudo. Ela tá correndo com alguma coisa. O que que é? Eu joguei. Foi de cebola lá. Isso aqui dá um gosto muito forte. Nem pode colocar muito. Dá mesmo. Quanto tempo você não usava um bichinho desse, né? Que saudade. Já nem sei se eu sei manusear essa máquina aqui. Tá bom, hein? Máquina. É bom demais isso aqui. Né? Quem é dos antigos aqui com nós lembra desse tal do brinquedinho, né, vozinho? Nossa, ah, como sempre, novo, né? Enfia a cara no tempero. E tem pimenta. Nossa, não sou nem besta, né? Toda... Não, né? Essa também não. Mas assim, toda vez que você vai fazer tempero, você sempre tem que cheirar. Aí, o cheiro é forte? Demais, porque tem a pimenta. Eu esqueci da pimenta. Oh, meu Deus, viu? Só o CB, viu, mozinho? Mas é aí, gostoso demais o cheirinho. Nossa, é muito bom. Mas de longe já tá ardendo os olhos, mozinho. Por causa da cebola. Bom, agora até que não. Foi que eu fiz tchuf de uma vez. Temperar, né? Temperar o frango. O frango tá aqui já. Ó. Aqui. O feijão. Tá cozinhando aqui ainda. Passei feijão pra trás. Vou jogar o fogo pra trás. O arroz eu já tirei. As coisas tá encaminhando. Qual a panela aqui? Qual panela que é? Você vai fazer o caldeirãozinho? Pode ser, né? Você achou ele? Não. Esse armário nosso aqui, gente, ele é muito bom. Só que ele é bem largo. Essa largura aqui que vocês... Deixa eu pôr aqui, ó. Essa largura que vocês estavam vendo aqui, o armário aqui embaixo, ó, é dessa largura. Então as panelas ficam bem lá atrás. Vou passar.
detergente. Tô sentindo saudade da panelinha de ferro. Talvez não, os últimos final que a gente fez e foi nela ainda, né? Foi. A gente gravou, né? Uhum. Mas se Deus quiser, nós vamos conseguir a nossa. Se Deus quiser, nós vamos adquirir as nossas panelas de ferro. Nossa, tá na gordura, no óleo agora. Tem um restinho lá? A banha ainda tem? Tem. Então, vamos lá, deixa eu pegar meus trajes aqui, gente. Agora, gente, eu tô aqui no cafezinho, porque toda vez que vai fazer almoço, aí antes de terminar assim, eu sinto uma fome, não sei o que que é isso. Aí eu tenho que tomar um cafezinho, tô aqui comendo também, ó. Aquele pão de queijo frito na frigideira mesmo, sabe? Aí tô aqui. É um vai. Tá perdido? Deixa eu tirar esse cabelinho aqui. Não vai segar a sua faca, não? Não. Tá mole ainda. Isso aí. Deve estar muito quente aqui já. Aí, mas ele tá colocando ali um restinho de banha que sobrou, gente. Nossa, tá precisando comprar já toucinho de novo. Quando a gente compra toucinho, dura aí mais ou menos quase um mês, né, mozinho? Dependendo da quantidade. Se for menos, a gente usa quase um mês. Se for mais, a gente usa mais de um mês. Banha de porco. Ou, né, porque é meu esposo não, mas o frango caipira que o mozinho faz, eu vou falar que você, viu? É gostoso demais. Não é só o frango não, né, mozinho? Deixa um pouquinho aqui pra feijão, né? É, né? Agora não vou triturar mais. Corantinho. Esse corante é, ó, do tempo que nós tá usando ele. Pensa no bichinho que tá durando, viu? Tem mesmo. Já tem um vídeo aqui no canal, nós fazendo um almoço. Sua chiquinha caiu, Sofia. Eu vou ter que acertar ela. Tem um tempinho, um vídeo pra trazer, mas nós fazendo um almoço. Que eu mostrei esse corante que a gente trouxe para a casa da sua mãe. Tinha duas vasilhas, agora tem aquele lá. É. Esse frango aqui nós colocamos limão, gente. É, tem muita gente que costuma colocar água quente. Água quente também, mas eu coloquei limão para tirar um pouco do sabor, algum gostinho que tiver na carne, elimina, né? Aí fica o próprio gosto do frango mesmo. É muito bom, viu? Como é que ficou bonito? Gente do céu. Fala assim, me deu água na boca. Olha. Coxinha. Coxinha. Coxão. Você caprichou aí, viu? Você não cortou ela. Geralmente o mozinho corta ela assim em duas, né? Hoje eu vou deixar. Inteira. Comer as duas. É o dó. O dó. A parte do frango que eu mais gosto é a coxa. Uma parte que eu não gosto, duas. As costelas. Vou mandar.
Não gosto. Assim, se tiver, eu como, lógico, né? Mas eu tenho as preferências. E também, o peito de frango é uma das partes que eu não gosto muito de comer, assim, puro, assim, que os pedaços, porque eu acho que ele entala muito. Eu não tinha costume de comer, não. Eu comia lá com minha mãe, né? Cada um tinha seus pedaços. Eu comia aquele lá que chama siribum. Comia uma asa, comia o que mais? Uma coxinha da asa, essas coisinhas assim. Mas agora não. Aqui, como vocês não comem a costela, eu como o pé. Eu como o peito. Como mesmo. Mozinho fica com todas essas partes, porque a gente vai pegando assim, vamos dizer, as melhores. Vamos pegando. Ele também come as partes boas, viu? Aí no finalzinho que sobra essas partes, todo mundo recusa, aí ele vai lá e ó, come. Gente, agora eu já vou tirar o feijão aqui, que ele já tá cozido, ó. Se eu deixar ele cozinhar mais, aí não vai dar. Aí vou tirar ele aqui já. Ele já tá no ponto certinho. Gente, agora eu vou escorrer o feijão, ó. Já deixei aqui o escorredor. Tá quente. Passou bom. Esquentou bom. Nossa, mas cheira demais esse feijão. Cheira mesmo. Aí aqui, ó, eu vou jogar uma água fria aqui em cima pra ele parar o cozimento, né? Porque senão ele continua cozinhando aí e ele já tá, ó. Ó. Tá vendo? Repara minha unha escura e não, que isso aí não é sujeira não. Sabe o que que é? É o feijão mesmo que eu fui descascar lá e tava ruim aí. Eu descascar e entrou aí dentro. Vou um pouquinho de água aí. Vou deixar aqui. Aí agora eu vou cortar os ingredientes para nós poder já preparar ele, gente. A única coisa que eu não vou colocar aqui, que acabou, vai ser farinha. Aí o feijão, ele vai ser tipo como é que fala? É, o feijão puro. É. Só temperadinho, entendeu? Mas eu gosto mais assim. Eu também gosto. Tem gente que coloca bastante farinha, gosta tipo uma farofa, né? Cheiro de farofa. Mas vai ser assim, com as coisas que a gente tem aqui em casa hoje. Já refogou bastante, gente. Agora eu vou pôr a nossa água, né? Mexida aqui. Que cheirinho bom. Cheirou, viu? Agora aí, na pressão, é só uma água. Aqui, gente, vamos colocando aos poucos. Eu quero deixar esse caldo bem apurado, não tacar caldo demais, né? Pra não ficar aguado. Mas ficou bonitão aqui, né? Brilhou, bom. Sente o cheiro aí. Gente, a gente vai preparar o nosso macarrão cremoso. Mas pra preparar ele, a gente vai precisar aí do creme de leite, né? Então, o que que acontece? Nós vamos preparar um creme de leite caseiro. A gente vai precisar aqui de uma xícara de leite integral aqui, tô usando de caixinha. A xícara que eu usei foi 240 ml, tá? Vou colocar aqui também uma colher de amido de milho. No caso aqui, você coloca uma colher de amido de milho para cada xícara de leite. Vou misturar aqui para derreter, né, esse amido de milho aqui no leite. Quando tiver bem derretidinho aqui, a gente vai colocar uma colher de margarina. Ó, já derreteu, tá vendo? Agora eu vou pegar aqui uma colher de margarina, ó, e vou colocar aqui. Não precisa ser cheirona não, viu, gente? Agora a gente vai levar no fogo. Vou ligar o fogo aqui. Vou tirar essa colher aqui, vou trocar por uma espátula. Agora a gente vai ficar misturando, gente, pra ficar bem cremosinho, sabe? Ele não vai ficar aquele creme grossão, ele vai ficar mais, como é que se diz? Nem muito, mais líquido. É tipo um creme, mas só que só mais... É, não é tão cremoso aquele trem bem grossão, não, igual um mingauzão, não, sabe? Ontem, gente, eu preparei esse macarrão aqui, né? Aí não tinha creme de leite aqui em casa, não. Aí mozinho foi comprar e eu falei, não, mozinho, como eu tenho que mostrar pro pessoal como é que prepara esse macarrão, então eu não vou usar ele, eu vou inventar aqui.
Aí o mozinho comprou uma caixinha de creme de leite e deixou ali. Aí eu falei, não vou usar ele, não vou fazer outro. Vou inventar aqui. Aí eu peguei, gente, e vi essa receita aqui e fiz. Pois não é que o creme de leite caseiro ficou muito mais gostoso do que o creme de leite normal. Tanto é que a caixinha de creme de leite que o mozinho comprou tá ali guardada, eu nem vou usar. Aí eu vou mostrar pra ele como que eu fiz esse daqui, porque ficou gostoso. Exatamente. O que, que você achou, mozinho? Muito demais, gente. Realmente, fala... A gente já tem o amido, a gente já tem o leite. E pra que comprar? Tá vendo? O que a gente sabe fazer. A gente sempre pega na nossa compra, pega a manteiga, o amido a gente sempre tem, o leite. Sempre compra. Então a gente mesmo faz. É. Fresquinho na hora. E gostoso o sabor. Com certeza o outro tem conservante, né? Algum tipo de conservante. O que você tá fazendo aí, Sofia? E o sabor, mozinho? O sabor dele ficou muito bom. Aí você pode fazer qualquer quantidade, né? Você pode fazer menos, pode fazer mais. Eu fiz isso aqui, essa quantidade vai dar pra aquele macarrão que eu cozinhei. Eu cozinhei o macarrão, eu nem mostrei pra vocês. Aqui tá tudo assim, bagunçado na pia, na mesa, lá no fogão além. Aqui, ó, tá começando a engrossar. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Baixei o fogo, gente, ó. Agora misturar. Ó como é que ficou um creme assim, bem bonito. Ó. Deixar cozinhar só um tiquinhozinho aqui, gente. Eu já vou desligar, gente, porque senão ele vai engrossar mais. Vou ficar continuar misturando aqui. Tá bem quente. Ó, o creme mais lindo. Aí, se você quiser fazer estrogonofe, também dá certo, tá? Com esse creme de leite aqui. Dá pra você fazer outras coisas também. Eu vou tentar outras receitas, tipo que vai leite, creme de leite, pra mim ver se dá certo. Se der certo, eu vou falando com vocês. Aí, mozinho, como é que fica, ó. Não, ficou cremoso. Aí, ó. Mas ele não ficou aquele creme grossão, não, normal, não. Igual as meninas gostam de mingau, sabe? Uhum. Elas gostam mais grosso que isso aqui um pouco, que não ficam. Pra fazer o nosso macarrão cremoso, nós vamos precisar aqui, ó. Coloca óleo, um pouquinho. Aí, gente, eu já vou colocar aqui também a calabresa. Macarrão, você pode usar qualquer tipo de carne que você tiver, tá? Não é necessariamente a calabresa, não. Você pode usar peito de frango, picadinho, quadradinho, como se você fosse fazer estrogonofe. Ou também carne de gado, carne de porco, qualquer tipo de carne, frango desfiado. Aí esse aqui eu vou fazer com linguiça calabresa e um restinho de frango desfiado que eu tenho ali. Vou deixar ela fritar aqui um pouco e logo em seguida eu já vou colocar os temperinhos e jogar o frango desfiado que eu tenho. Aí, gente, ó, já fritou. Eu não gosto dela, tipo, muito frita, não, porque ela fica um pouquinho dura, né, eu acho. Aí, agora, eu vou jogar aqui um pouco do nosso temperinho. Ó, vou jogar assim. Vou acabar um pouquinho, né? Tempero. Vai depender aí a quantidade que do seu macarrão. E o corante. Você pode jogar açafrão. E agora, gente, eu já vou jogar o frango desfiado. Tá vendo que tava até com um pouco congelado, ó. Não dá nada, não. Ah, lá, ele tá mole, ó. Que eu já tinha tirado antes. Vou misturar aqui. Outra coisa com que você pode fazer também. Com bacon, com linguiça. Gente, isso aqui é bom demais, você faz com qualquer coisa, né? Carne moída. Agora é a hora da gente já começar a acrescentar os outros ingredientes, né? Aqui eu tenho chimichurri. É porque eu confundo o chimichurri com páprica. Vou colocar um pouquinho dele aqui. Se você tiver mais outros tipos de temperinho, você pode colocar. Extrato de tomate. Não tem a quantidade certa. Eu coloco assim... uma quantidade assim. Se não tiver, pode colocar ketchup. Também gosto muito do ketchup. Vou acabar um pouquinho. A
Agora a gente vai jogar aqui o nosso creme de leite. Dá uma misturadinha nele. Aí aqui, gente, ó, a gente mistura. Ai, mas que bonito, mano. E ó, vou enrapar o restante, vou colocar. Não desperdiça nenhuma gota, viu, gente? Aí agora eu não deixo só assim, não. Agora eu venho e coloco um pouquinho de água. Um pouquinho de água eu venho. Coloquei meio copo desse aqui, mais ou menos. Vou misturar. Se não quiser, gente, tem problema não. Você já pode colocar do jeito que tava lá. Colocou o creme de leite, entendeu? Já põe o macarrão e tal. Mas eu gosto de colocar mais um pouco de água pra ele ficar mais molhadinho o macarrão. Ficou assim, ó. Ó. Vou jogar aqui, gente, ó, um pouquinhozinho de cheiro verde. Misturar aqui. Já vou começar aqui a jogar o nosso macarrão. E vou misturando no molho. E está pronto o nosso macarrão cremoso, gente, ó. Se vocês quiserem que ele fique mais, assim, molhadinho, é só colocar mais um pouco de água no molho que ele vai ficar, ó. Olha só que delícia. Tá bem temperadinho. Agora, o mozinho vai finalizar o frango pra depois a gente vir fazer o nosso feijão. E tá pronto, gente, o nosso frango tá cozido. Não tá totalmente, não. Não quero deixar ele derreter, não. Porque eu gosto dele mais firmezinho. Ai! Que bom! Nossa, tem que estar voando tudo. Vamos colocar um cheiro verde aqui, gente. Vou colocar também mais um pouquinho de cebola triturada. Quase que eu deixei fazer cair lá dentro. Vai. Uma cebolazinha triturada. E vamos deixar dar mais uma curtida aqui, vamos dizer assim, né? Então você vai pôr mais um pouquinho de água, né? Pra ficar com mais caldo? Vou colocar mais um pouquinho. O caldinho é bom demais, né? Demais. Faltou aqui, gente, uma farinha pra gente fazer aquele pirão. Nossa, gostei muito do pirão, viu? Só que hoje não temos a nossa farinha, acabou aqui. E a gente traz da roça, minha mãe tem bastante lá. E dessa vez nós não temos, não. Mas fica pra próxima. É. Mas é uma boa opção, tá? Bom demais. Agora deixar dar uma... apurada. Uma apurada aqui no gosto da cebola, do cheiro verde. E já tá pronto para nós saborear. Uma coxinha. Agora, gente, bora preparar o nosso feijão. Colocar aqui nessa frigideirona mesmo. Tá bom que ela é cabra, ela é grandona. Vou colocar aqui um pouquinho de óleo também. Já vou colocando também calabresa. Aqui tem uma calabresa picada. O feijão você pode usar o que você tiver também. Torresmo, carne de sol, linguiça. Gente, o que você tiver, tá? Não é uma regra você usar o que eu estou usando. Eu estou usando o que eu tenho na minha geladeira. Vou deixar ela fritar um pouco aqui. Logo em seguida eu vou quebrar os ovos assim, aqui por cima. Aí o ovo você pode usar ele só frito. Ou frito e cozido, ou só cozido, tá? Nossa, a linguiça calabresa já fritou do jeitinho que eu gosto, ó. Agora, gente, vou quebrar os ovos. Três ovos aqui que eu tenho, ó. Ah, tiver seis tiquinhos de ovo. É. Só pra vocês terem ideia, não tá sobrando ovo pra nós, não. Vocês devem pensar assim, ah, mas vocês têm um criatório. Só tiquinho de ovo? É, só tiquinho. Não sobra nem puxar pra nós direito, viu? O pessoal procura bastante os ovos caipira aqui. E então é isso. Por isso que vocês veem a gente usando um pouquinho ovo assim, ó. Graças a Deus por isso, né, gente? Vou deixar dar uma fritada aqui. Ó. Vou dar uma quebradinha no ovo. Eu gosto de deixar ele uns pedaços maiores. Agora eu já vou colocar
Você vai usar mais dois temperos? Não. Então, vou usar quase tudo. Tem bastante, eu vou colocar, porque ele é um... Cebola, pimentão, velho de cheiro, tudo aqui, ó. Gente, agora eu vou colocar um pouco de tempero aqui e vou misturar. Aí eu vou... A hora que eu colocar o feijão e ele tiver sem sal, aí eu vou ajustar mesmo com o sal. Nosso feijão. Colocar os potes. Aqui é misturar com cuidado pro feijão não ficar todo quebrado, né? O feijão rendeu, viu? Aí, gente, pra finalizar, eu vou colocar o ovinho de codorna por cima. Aí, gente, ó, ovinho de codorna, esses ovinhos daqui de casa também, né? Porque a gente cria codornas. Vou colocar tudo. Tem um monte de pingado ali. Vou colocar tudo, misturar. E está prontinho. Olha só que delícia. E nem terminando o almoço, já vamos fazer aqui o lanche pro café da tarde. O que, que você vai fazer pra nós? Oi, gente. Parte Senhor. Vou fazer um bolo de alopronobis. Já coloquei 2 ovos aqui, 4 colheres de manteiga, 1 xícara de leite. Açúcar. Você e vai agora colocar? Eu vou colocar açúcar. E sim. O vinagre. Ah, é. 3 colheres, né? Uhum. O vinagre serve, gente, pro bolo ficar bem fofinho, tá? É. E agora eu vou colocar... Orar pro Novos. Tem que picar ou não? Precisa não, pode colocar aí que o liquidificador bate mesmo. Tem mais ou menos umas 20 folhinhas de orar pro Novos aqui, gente, ó. Pode ir. Agora vamos bater. Ei. Pronto. Vamos lá. Agora nós vamos colocar o trigo. Coloca aqui pra andar mais rápido, né? Que senão vai mais ou menos aí umas 2,5 xícaras de trigo, né? Uhum. Esse aqui é trigo sem fermento. Mas pode usar com fermento. Aí você vai colocando aos poucos. Coloca uma. Uhum. Aí baixa e vai colocando o restante. E pro aguentar. É, coloca. Pode colocar tudo? Pode. Aí agora é só colocar a tampa aqui por cima e bate. Aí, gente, ó como é que ficou a massa, ó. É um bolo normal, só que você acrescenta o orapronobis, né? Aí se não quiser colocar margarina, você pode colocar óleo no lugar, tá? 1/2 xícara. Dora vai colocar aqui na forma untada. A cor dele fica tão bonita. Uhum. Ai, Dora, nós esqueceu de uma coisa. Okay. O fermento. Pode continuar colocando. Pode dentro. É, eu vou colocar ele dentro. Nossa, o fermento tá aqui do meu lado. Eu ainda falei. Não, mas você falou antes, né? Você falou, tipo, na hora que não era pra pôr. É. Ai, Jesus. Terminar de rapar aqui, vou colocar o fermento aqui, dá um jeito. Aí, gente, eu coloquei por cima e fui misturando com o garfo. E seja o que Deus quiser. Vou colocar a passar aqui no fogão a lenha, ó. Não tiro a trempe, coloco aqui. Fogo, só na brasa, tá? E outra coisa. Uai, não era isso que eu ia pegar, não, misericórdia. A tampa. Outra coisa, gente. Quem quiser pegar negócio aqui, ó. Cinza. E colocar aqui as brasas, passar, coloca, tá? Eu sou acostumada a fazer assim. E sempre deu certo, eu gosto dessa forma, sabe? Às vezes eu coloco, às vezes não. Aí vai ficar assim. Agora a gente também já vai almoçar. Eu tirei a tampa aqui ainda agora do... Que eu só tenho uma tampa grande. Essa tampa, ela cabe nessa panela. Cabe aqui nessa frigideirona. E cabe lá na vasilha do bolo. Então é revezando. Aí, gente, ó. O macarrão, mas ficou tão bom. Ficou bom demais, viu? O frango. Aqui tá o feijão. Olha que delícia, bem caprichado. O arroz com um piqui. E aqui a alfacinha da nossa horta. O que foi que eu ganhei de uma seguidora?
a Marilene. Um beijo, Marilene. Deus te abençoe grandemente. Ela veio aqui em casa ontem, gente. Eu entreguei um zumbi pra ela. Aí ela trouxe esse suplá pra mim. E eu não tinha, gente. Nossa, pensa na felicidade que eu fiquei. Eles são de crochê. Ah, pode falar. E ela que fez? Foi ela que fez, gente. Olha só que lindos. A cor, eu amei, sabe? E vai combinar ali, ó, com o meu... com esse caminho de mesa aqui. Aí ela fez um pra cada um, pra gente poder colocar os pratos em cima. E olha só que interessante. Ela me deu ontem e eu já vou usar hoje. Aí Sofia quer me ajudar e ela vai colocar. Ela tá com a missão aqui e a tarefa de colocar um pra cada lugar. Aqui cada um tem uma tarefa. Eu vou colocar os pratos. Nossa, mas fica tão bonitinho, ó. Tão uma gracinha, né? Sofia, ó. A mão direita é o garfo e a mão esquerda é a faca. Você pode colocar aqui dentro assim, ó. Isso. Agora eu tô colocando isso aqui para vocês também, para ensinar. Pronto! Agora, gente, eu vou fazer um suco aqui de maracujá, ó. Os maracujazão que a gente colheu. Cortei pra nós ver, mozinho. Isso é grande, isso viu? Isso é uma boba. Tá meio verdinho ainda, né? Não vamos esperar, não. Tá não. Deixa eu ver tá logo. Vendo? Nossa, e ele tá bem rechonchudo, viu, mozinho? Oh, eu deixei pra derramar, né? Ó, um só cena. Vai dar. Nossa, mas você fez cena e derramou. Nossa, o suco ali. Olha só que coisa mais linda, gente. Esse maracujá aqui, ele tá bem cheinho, ó. Eu nem vou cortar os dois, porque fica forte demais. Eu gosto de suco mais fraquinho. E mozinho também. Então vamos fazer com esse aqui só. O outro eu vou guardar pra gente fazer um outro suco. Gente, agora boa, né? Bora almoçar. Você vai querer de tudo, Sofia? Segura aí seu garfo, a faca. Cada um fez uma coisa, ó, gente. Esse aqui foi eu que fiz. Feijãozinho. Vou colocar um pouco pra Sofia, vai que ela não come. O arroz também foi eu que fiz. Arrozinho. O macarrão também foi eu que fiz. Não é tão difícil foi nada hoje. Ai, ai. Calma que vai chegar na sua vez, mãe. Ó, gente, ele ficou mais coisa agora. Por causa que foi secando, né? Porque nós foi fazer outras coisas. Deixar aqui. Agora o frango. Foi mozinho. Olha que delícia. Você quer milho verde, Sofia? Quer? Vou pôr um milho aqui. Vou pôr esse aqui pra ela. Ó, oh, pratada, viu? Cheirou, hein? Vou colocar um caldinho. Nossa, mozinho, cheirou demais. Você tá doido. Tô bom, né? Agora eu tenho que procurar um pedaço pra ela, gente, porque Sofia, ela não come muito essas carnes assim. Ela gosta mais do... quando é coxa sobre coxa de granja, ela come tudo. Quando é dessa daqui, ela não come tudo, não. Não sei o que acontece com ela, não. Vou colocar aqui. Ó, caprichado. Quero ver você comendo tudo, hein? Tem que esperar, a gente vai morar, tá? É. Aguarda aí, rapidinho. Você vai colocar? Dora já tá distribuindo o suco aqui, né, Dora? Eu quero o ah, tá.
Ovo de codorna é uma Dora, benção, ela né? já não quer ovo de codorna, né, mozinha? É. É assim mesmo, cada um gosta de alguma coisa, outros não gostam. É, gosto é gosto. Vamos na Rosinha. Gente do céu, eu tô aqui, ó, com água na boca. Eu já tô aí com fome também. Ai, meu Deus. E o negócio, nós fez uma panelada de comida pensando que foi. Era pra, como é que fala? Visita. Pra visita, pra aquele camarada. É. Quer, agora menina? Gosta da asa. Quero. Você quer a asa? Quer a coxa. Quer coxa? Vou pegar uma dessas grandes. Ih, a Lu foi embora. Liga o flash pra nós. Passa um beijinho agora pra ela. Tá vendo? Ó, gente, tá trovejando com força. A luz acabou de ir embora. Tornou voltar, mas nós tá mostrando com flash com vocês aqui, ó. Pra vocês verem certinho. Só pra deixar vocês com água na boca. Bora procurar um coxa aqui pra ela. Isadora também é outra que, se pôr uma colchona dessa aqui pra ela, larga tudo, gente. Larga umas partes. Aí quem sai roendo aí, o restante é mosmo. É ruim, não aguenta. Agora eu vou pôr o meu. Foi aqui que você pôs o meu, sabia? Chegou minha vez. E eu tô ficando. Você tá ficando, você vai ficar por último. O meu não pode mostrar, não, porque. Ah, é. É mais exagerado. Nem é tanto. Ó, mozinho, o arroz ficou soltinho, ó. Ficou. Nossa, tá batendo um ventinho tão gostoso aqui. Não pode pôr muito arroz, não. Então tem macarrão assim, tem que ser pouco. E eu já tava esquecendo disso. O bom, mozinho, que esse macarrão sobrando, dá pra nós almoçar amanhã também. Dá. Ai, delícia. Dá costela, costela. Não, não quer costela, não. Mozinho, eu vou pegar 2 milho verde. O que você quer esses milhozinhos? Ele tá meio falhadinho, sabe? Uhum. Ah, gente. Ai. Mas também, ó, vou comer assim, provavelmente eu nem vou repetir, gente, ó. Ai, que delícia. Obrigada, Deus. Agora chegou a vez do mozinho, mas você quer que mostre o mozinho? Não precisa não, senão vai ficar demorado. Só tem alface, viu? Se quiser alface, nem tem. Senhor Deus, nós agradecemos ao Senhor por esse dia, por essa maravilha, do privilégio, Pai, de ter mais um alimento em nossa mesa. Nós agradecemos ao Senhor, que nunca venha faltar em nossa mesa, venha abençoar cada inscrito, Pai, cada pessoa que está assistindo esse nosso vídeo, que o Senhor venha entrar com a providência, com o alimento na vida, na mesa de cada um deles, todos os dias, Pai. Muito obrigado, nos abençoe no decorrer desse dia, nós somos gratos ao Senhor, pelo teu cuidado, a tua misericórdia, no nome de Jesus. Amém. Bora, bora. Mamãe, eu quero comer até o suco. O suco eu já experimentei, tá bom. Que gente do céu, que delícia, viu? Tá tudo muito gostoso, não tem nem como escolher uma coisa só não, sabe? Eu até parei aqui de comer pra mostrar pra vocês o tamanho do prato de mozinho. É o fácil, gente. Eu gosto de comer assim, ó, na mão. É bom demais, hein? Ele nem se tocou, né? Eu vim aqui pra mostrar pra vocês a serra dele. Dá pra ele... Ó, cadê o céu, mozinho? Uai. Não, mas aqui tem frango, tem milho, tem tropeiro, né? Então, mexendo, né, gente? Ó, patão, viu? Sofia tá aqui com menos, né? O suco também ficou muito bom, ficou? Ficou. E você, o que você tá achando, Dora? Ixi, tá com a boca cheia. Como é que é? Muito bom. Então tá bom, agora vamos continuar almoçando aqui. Daqui a pouco nós voltamos aqui pra finalizar junto com vocês. E o nosso bolo ficou pronto, gente. Mas aconteceu o que eu não esperava. Aquela hora que eu mostrei o bolo pra vocês lá, colocando pra assar, a gente almoçou e eu entrei, gente, pra ir editando esse vídeo pra vocês e esqueci do bolo. Então, o foguinho que tava lá, que era bem pouquinho, foi apagando, e o bolo ficou por isso mesmo. Então, acabei esquecendo de colocar mais uma lenha lá. E aí, ele, tipo, meio que selou, né? E a primeira vez que a gente fez bolo de Oropronobis aqui em casa, e ele ficou assim, a massa dele parece que ficou uma massa mais pesada, sabe? É, mas eu vou tentar fazer mais uma vez aqui em casa, espero que dê certo, né? E não vou esquecer mais aí, né? Eu vou tomar um cafezinho ali. Acredito que tá gostoso, porque na hora que eu fiz, a massa dele ficou boa, viu? E eu sou bem sincera, gente. Quando dá certo, eu mostro. Quando não dá certo, eu também mostro.
E é isso que vale, né? Então, gente, eu já quero finalizar o vídeo aqui com vocês. Espero que vocês tenham gostado de nos acompanhar aí, tá? Fiquem todos na paz. Muito obrigada pelo carinho sempre. Tchau, tchau e até o próximo vídeo. Tchau, gente!